Geradeiras e fornos com pelo menos 5 mil anos são encontrados em escavação no Iraque. Os pesquisadores do projeto arqueológico de Lakhanj, da Universidade da Pensilvânia, nos Estados Unidos, encontraram geradeiras e fornos utilizados na região da Mesopotâmia há cerca de 5 mil anos atrás. O projeto, que explora um sítio arqueológico da cidade de Lagash, observa os registros da ocupação humana durante o período dos impérios acádios, sumérios e babilônicos. Geradeiras e fornos com pelo menos 5 mil anos são encontrados em escavação no Iraque. À beira do Tigre, região de Lagash era um centro comercial, econômico e político durante as primeiras dinastias da Suméria. As datações mostram que os objetos escavados foram desenvolvidos há cerca de 4,7 mil anos. Entre os achados estão os fornos, fogões e geradeiras da época. Como assim geradeiras? Pois é. Os mesopotâmicos utilizavam silos de barro subterrâneo para refrigerar líquidos e conservar alimentos. Além disso, eles tinham relativo conhecimento sobre o movimento do ar, que deu as bases para a criação do ar-condicionado Badjir pérsico. Os fornos e geradeiras confirmaram e reforçam o desenvolvimento da cidade de Lagash, considerada uma das primeiras ocupações sumérias humanas da Suméria. 79. Fornos, refrigeradores, zir e intensa produção artesanal marcaram Mesopotâmia durante o período sumério. O local era um restaurante compartilhado que serviria para os trabalhadores do local. O local era de grande importância política, econômica e religiosa. Também deduzimos que Lagash era um centro populacional grande que tinha acesso imediato a terras férteis e pessoas dedicadas à produção artesanal intensiva, explica a professora de arqueologia da Penn University, Holly Pittman, coordenadora do projeto. A localidade havia sido brevemente explorada pelos arqueólogos dos anos de 1922, mas só voltou a ser observado pelos pesquisadores em 2018. Desde então, os cientistas vão anualmente para a região em busca de mais informações sobre as primeiras formas de civilização humana complexa. Novos sítios de pesquisa além de Lagash têm sido descobertos.